Outra vez, quer pensar a vida. Olha, primeiro engraçado. Livro que comecei a escrever. Que engraçado. Tinha 55 anos, talvez, Então, se eu tinha, se eu tenho agora 60, é? 75. Opa! Se eu tinha 15, quando fez este, mais ou menos? 15 anos? 55. Oh! Foi quando comecei a escrever, 55. Ah, com 55 anos. Há 20 anos atrás. Uhum. Oh, que engraçado. Sim, senhor. Olá, boa tarde. Dia de sol, aqui no Porto Judeu, nesta quinta-feira. Hoje são 26 de janeiro de 2017. Uma boa tarde a quem nos acompanha através do canal das 12, seja aqui na nossa terra, seja na América, no Canadá, no Brasil, em França, enfim, nos mais de 120 países que através do YouTube já acederam ao nosso canal das 12. É um prazer estarmos aqui em casa do Sr. Basílio Pereira, que nos abriu a porta, e é natural aqui mesmo de Porto Judeu, Sr. Basílio. Nasci aqui nesta tem casa. 75 anos. Já fiz 75 em 14 de junho de 1941. É um homem que gosta de escrever e de passar para o papel, em quadra, em prosa, os pensamentos e as suas ideias. Pois. É um homem também de convicções e é um homem que já está reformado. Estou correto nisto tudo? Muito baixinho, estou reformado. Há quanto tempo? Reformado. Tenho uma pensão de velhice, não reforma. Era a pensão, como zero. É baixinha a pensão? Muito baixa. Agora está 314, não sei. Mas os aumentos que deram para aí aos pensionistas? Sim, era, cortaram-me até, porque agora vão dar o 13º mês, depois dão o Natal, o subsídio de Natal, cortaram-me para baixo. Uhum. Eu comecei a ganhar pensão, fui cortado duas vezes por invalidez. Uhum. Um médico, o doutor Santos e Cília, fez muitas e boas, quatro vezes que ele cortou-me. Uhum. Primeira vez por invalidez, duas vezes que ele cortou-me. Três vezes nessa situação. Na caixa de, lá embaixo. Na caixa de previdência. Depois fui cortado. Ele cortou-me também o meu suplemento de como é que é dizer, de. Que eles dão às pessoas que têm pensões baixas, como a minha. Comecei a receber de pensão com 138 euros e nem sei quantos anos que ali. Está tudo guardadinho ali. Foram montando umas misérias, umas coisas, e isso assim. E às vezes pensam que estão a dar uma grande coisa às pessoas. E tenho mais de 40 e tal anos de descontos, mas são descontos fracos. Exatamente. Também. Ainda tenho a culpa lá atrás, se ganhar 400 escudos cada mês, você ganhar 80 centavos à hora. Como é que foi a infância do senhor Basílio Pereira? Foi mesmo aqui no Porto Judeu? Nasci, dei exame, tenho a quarta classe. Uhum. Eu não passei a primeira classe, não passei. Eu também eram para os povos, nem sequer livros já tinha. Uhum. Já no segundo ano, os meus pais da Sérgio, nós comprámos livros da escola. Uhum. Passei os quatro anos seguidos. Engraçado. Fiquei distinto, fui o último ano que houve distinções, foi comigo. Engraçado. Acabou já passar a ser reprovado e reprovado. Exatamente. Se fosse hoje e as possibilidades fossem outras, o senhor tinha optado por tirar um curso? Tinha vontade de conseguir outra coisa qualquer. Outra coisa qualquer. Na vida. O senhor disse-me há pouco que era marceneiro. Foi marceneiro durante a sua vida? Fui polidor, poli mobílias, lixário, miséria, de 13, 14 anos até 24. Uhum. Depois eu comecei a ganhar 80 centavos já à hora, na Salsinha. Aqui no Porto Judeu? Aqui no Porto Judeu. Ainda na cidade dali, que é a cidade de Santo António, hoje é cultural. Centro cultural. Comecei aí, é a oficina, é aquela sociedade. Trabalhei lá com os 10 anos, aqui os tegras, dava muito recados aqui para a gente. Como é que nasce o gosto pela escrita e pela leitura? Comecei até gosto, comecei com 55 anos. Uhum. Foi o primeiro verso que comecei a fazer umas brincadeiras. Com 55 anos? Com as brincadeiras, comecei. É que faz as suas capas e tudo, os livros? Tudo, tanto eu deixo capas de um engraçado. E a necessidade de fazer fotocópias. Só falta mesmo aí, imprimir. Mas só que o que é saber da minha vida, exatamente. Depois, eu trabalhei 2 anos, a gente trabalhava, fazia serão até a meia-noite, todos os dias. Uhum. E no domingo, à segunda, e às vezes a gente ia levar bolhas para a Gualva, para os escudos, várias freguesias, chega a casa às 2 horas,
conheci meus vizinhos aqui e mal, está a perceber, deu a vida sacrificada. Uhum. Sacrificada, não é fácil muitas vezes. Era praticamente sair de manhã e entrar à noite. Sair de manhã, às 7 ou 8 horas, até à meia-noite, minuto e tal. Todos vivas, sempre todos vivas. Comecei a ganhar 80 centavos à hora, 80 centavos à hora, eles passaram para o escudo. Mas tive uns problemas que eles tinham outros para o meu lugar de graça, a trabalhar de graça, está a perceber? Exatamente. Já tinha outros e a dar muitos recados, eu não gostei de estar lá. Meus pais no restaurante desse aí, fui para o outro vizinho, consegui ganhar 15 escudos e o patrão mesmo passou-me para 20, porque eu os conhecia. Exatamente. Tive 8 anos seguidos lá em cima. Lá em cima aonde? Não? Na Economice, a oficina aqui em cima, que já está a brota, está amassada. Oh. Trabalhei 8 anos seguidos. Depois o patrão vendeu e foi para o Brasil, ainda quis mais aquela vida. Depois começamos a ter terras de renda, e fui para onde moar, um barco a remos, nosso barco, o último partido, talvez aqui no nosso porto, em 1982. Oh. E andei de moar, fui num pescador, andava descalço. Era um homem de vários ofícios, então? Não, depois de sair da oficina. Depois começamos para as terras, comecei a trabalhar em terras, já onde estava a gente, vai ser já o Serrado ali alugado, que é o Francisco Humaniza, que só diz que eu conheço. Sei. A Serrada comprou a gente que fazia, que era desta vizinha da parte de lá, que era na América. Exatamente. Uma maçã de pó, que comprar aquela ladeira por aí acima, era muito esquisita. Oh. Cheguei a cortar água às costas para se fatar lá para cima, a ladeira ali é péssima. Depois, é claro. Fui para as terras, depois fui para o estivador, trabalhei 30 anos na estiva, na Praia da Vitória, dentro dos navios, que era duro, não era brincadeira. Oh. Trabalhei na Doca Nova, aqui no Cabo da Praia, só dois navios. E depois, na altura, quiseram reduzir o pessoal, eles davam 12 contos por mês e 1.500 contos. Eu comecei a ganhar para mim, depois com 28 anos, veja lá. Com 28, novo. E eu não quis aceitar, hoje eu já vi aceitar, dava-me 12 contos e dava-me 1.500 contos. Exatamente. Na altura recebi 4.800 contos, não tenho erro. Há outros que receberam mais do que eu. Pois, não sei, fiquei nas terras, ia para o mar, ia para o Rosto, ia para o Calhau, para lá para os Juízes para pescar, nunca fui lá para os Nicaranguês, criou-se. Ah, que engraçado, é verdade, é engraçado. E uma ação de poeta, né? O seu barco, aquela ladeira ali, que não está ali, esta ladeira de cá, aquela pó da preguiça, em 55, se não tenho um erro, não sei se 55, veio o mar, varreu aqueles barcos, fosse partido, partiu o nosso. Uma tempestade. Tempestade aqui do sul do Olho Pequeno, partiu-lhe tudo. Tinha uma gasolina, um barco de maços maiores, também a gente estava pequeno ali para lá brinquear, mais rapazes. Partiu-lhe tudo, essa ladeira de cá, já sabe o que é. Sangue, conheço perfeitamente. E o que é que fizeram depois disso? Depois restauramos, este era o segundo barco que eu não tinha. Oh. Cheguei a consertá-lo ali na casa ali de Lourenço de Castas, onde essa faleceu agora com 98 anos. Bastante. Tem essa casa aqui, se não vê que é mais melhorzinha, para cima. E depois fui para a praia. Depois fui para o continente, se fosse com a minha vida, é tudo contente, era um curso que eu não gostei daquilo, já fiquei mal esta vista de GES. De GES. Caí de massa duas vezes aqui em 1973. Ou ali uns 7 anos antes do suicídio. Eu tinha 20 contos meus de poupanças, não percebem? É muito difícil. E veio depois de exercer aqui aquilo que tirou lá fora? Eu não gostava daquilo, teve um colega que disse, tiramos vezes porque lá não gostava daquilo. Aquilo puxa muito aqui pelos pulsos e pelo peito. Eu era baixinho, mas até no 1,55 de altura. Não tinha chateava para depois, lá fora tive que sentar, o andam para chegar acima ao teto, para trabalhar no teto, aquilo é sempre de roda. Faço no princípio uma janela assim mais pequena como este, com a massa mais ruim que há neste mundo. Estive lá 6 meses. Pô. Eu tinha 20 contos meus na altura. Se me portasse mal, ou se aquilo era por conta do governo ali na travessa da rua direita, uma rua de Lisboa para a outra rua de cima, uma dali. Havia ali uma dessa questão que era de governo, alto e baixo. Está a perceber? Estou a perceber, estou. E fui para Seixal, curso de pau, amor a Seixal, 13 cursos que havia lá, vários cursos. Então, se fosse a minha vida, eu fui naquilo, parecia-me que era outra coisa.
Eu não gostei daqui. Não gostou. É aquele dia até fiquei com os dedos empolados e tudo. E depois veio aqui então para a terceira. Mas, se dá licença. Estive lá 6 meses com a idade. A gente nunca deve assinar em vez, mas já depois disso eu meti o pano na argola. Desculpa a expressão, mas diga, assim, diga, força. A gente nunca deve assinar. O invés com tudo o que está em cima escrito. Exatamente. Eu tinha que pagar 12 contos se pudesse malcriadamente lá com um colega, uhum, obrigasse ou com um instrutor, um tanto instrutor. Que é professor e que ensina a gente. Mal, era despedido, não é? Não! Ah, tinha que pagar 12 contos, se dá a perceber, e vim aqui para a terceira, não dava nem avião nem barco. Ah, pô, tinha que pagar também de meu bolso. O nome foi sofrendo aquilo, não tive problemas, felizmente, não tive problemas com os colegas, nem com ninguém ao lado, felizmente. Exato. Vim para cá, tive 6 contões. Na foi naquele sol de guitarra, que é uma suor, que me deu tempo, raiva e inveja. Era do seu trabalho. Raiva e inveja, o meu trabalho e as minhas compensas de saber viver. Que há muito tempo de reformas altas e que eu sabia viver, saber viver. Uhum. Tinha 20 contos, dei mais 6, trouxe mais 6, era 45 contos. Exatamente. E fui para a bola, fui para Ponte Quisi, exatamente, em Lisboa, mas e é o fim de semana. Que era a nossa profissão, nadar para passear, os outros saíam, a gente jogava umas cartas, a nossa profissão era a pior coisa que havia aqui. Lá tinha várias profissões, tinha estucos, a minha, tinha pedreiro, carpinteiro, eletromecânica, eletromecânica, diversos, como é que eu disse? Diversas áreas, diversos cursos. Ainda tinha diversos. Ah. Aquilo é uma coisa monstro, de quem passa por cima não vê que está lá. Tem lá um salão, que é como aquela prenda para ir ali, que é grande. Só para saltarmos um bocadinho, senhor Basílio. Então na terceira nunca existiu aquele que tirou. Trabalhei um ano, acho que velho. Ah. Tem um rapaz que está para a América e tem aí um que está aí. Estive lá no Hospital Velho, fazer uma resistência para a parte de baixo. Uh-huh. Depois é fazer aquelas duas novas da parte de cima. Só isso aí, parte de cima. Parte de baixo. Estive lá um ano. Quando via, ia na vigia, para a praia. Oh, fazia as duas coisas assim. Fazia as coisas. Portanto, o senhor disse-me que foi há 20 anos. Como é que desperta em si? Como é que sabe que gosta? Eu comecei a fazer umas brincadeiras. Ah. A perceber. Mas era só para si ou fazia às vezes... Não era para publicar nada. Eu comecei a abrir umas brincadeiras a escrever. E o senhor tem quantos livros neste momento prontos? Prontos. Então aqui o senhor vai ver aqui. Cada pacote destes tem os seus livros. Ah, tem os seus livros. Está bem. Este tem aqui 3. Só pode sentar. Mas eu vou dizer, este envelope tem... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 completos. 11 completos, engraçado. E assim escreve quando está de... Escrevia quando estava... Vontade, que é mesmo assim, não é só pegar no papel e escrever porque quer escrever, não. Tem esses. Ah, isso é só para termos uma ideia. Faz quadra, cestilha e faz poemas, arremeta... Basta, sem ser, consigo aqui fazer isso. Quer ver essa capa para o dedo. Qualquer tempo é primeiro livro. À mesma hora da morte é tão bem tempo de nascer. Okay. Isto significa uma borboleta, ela está aqui em cima. Já vi. Está a perceber o que é que quer dizer? Consegues perceber? Está aqui. Está a perceber? Significa uma borboleta, nasce e morre ao mesmo tempo. Nasce ao mesmo tempo, é verdade. Está a perceber? Muito bom. Podemos ouvir alguma coisa que o senhor tem aí neste livro? Eu sou o primeiro, mas tenho outros, mas talvez mais. Exatamente. Mais, só quero ver qual é o verso que é que eu fiquei. Vamos a isso. Caridade e falsidez. Uhum. Como é o nome dele? Caridade e falsidez. Vamos a isso. É pouco, são três versos. Conheci um rico senhor da alta finança, metido e bem sabido em aldrabices, conhecia todos os truques sem tardança. Era muito perito em escritas e trafolices. Muito bom. Passou-se comigo essas coisas. Okay. Conheci essa senhora chamada Rosinha, casada com o senhor rico Aldrabão. Ele fazia tudo o que convinha, mas é de quem lhe chamasse ladrão. Alguma família necessitada, a boa senhora Rosinha acode, dá um pouco a uns, a outros nada. E ela diz, dar a todos não se pode. Está certo. Está certo. É não dar gira. Tem aqui mais, não sei se esta, que olha esta que está aqui, a recordação da carne. Ah. Tanta vez tentado fui pela carne quieta, eis o que se acomodou, uma agonia secreta. Muito bom, sim senhor. E com a sede dos beijos dos ardentes carinhos, põe no corpo em desejos a rosa cheia de espinhos. Mas nós, quando estamos no abraço deste rosal, os espinhos viemos para não nos fazer mal. Sim senhor.
Qual é que são caveiro? É, a gente pode, eu não estou aqui a com ver. Como além de tudo isso, okay, vamos como além do mar, como além de um navio a passar, como além de um pescador a pescar, como além de uma criança a nadar, como além de uma caminhonete a passar, como além de um boi a lavrar, como além de um cavalo a revoluçar, como além de uma donzela a dançar, como além do sol a brilhar, como além de um pássaro a voar, como além de um avião no ar, como além de uma estrela a brilhar, como além de um balão a subir, como além de uma criança a sorrir, como além de uma abelha a zumbir, como além de uma flor a florir, como além de uma bicicleta a andar, como além de uma ave a chilrear, como além de uma borboleta a voar, como além de uma pessoa a cantar. Tudo batido em máquina daquelas que não... Isto é, está numa máquina livre, sou muito vigoroso para escrever, isto é a máquina. Oh, mas está tudo aí bem... Tenho, certezas da vida, podemos dar... Vou agora aos críticos. Vamos aí aos críticos. Isto é uma espécie de coisa. São por natureza fatalmente sempre os invejosos que não desejam ver os outros por gloriosos. São todos aqueles que nada constroem e, por serem bem malvados, tudo destroem. São aqueles que, com a sua arrogância impertinente e descontentes, julgam-se piores a muita gente. São sempre aqueles implacáveis e inclementes que ofendem sempre os pobres escreventes. São todos aqueles que o dizem e desdizem e que pela ignorância o fazem e desfazem. E se cada verso que tem aí, o senhor... Foi pensando, mas também fruto de experiências passadas, não é? No dia a dia. Fui andando, fui escrevendo. Esses críticos, qual é o objetivo destes versos? Isto é um desabafo. Crueldade mental. É toda a pessoa cruel a todo momento, com a sua língua destravada de atrevimento, muito fere os outros na alma o sentimento. É o que tem passado com muitos desafios, muitos desgostos, com muita gente por desdor. É toda a pessoa doente do pensamento e coração, que julga que os outros têm a triste obrigação de sofrer a sua estupidez, a sua má educação. É o que tem. Gosta de ver aqui no Porto Judeu? Já gostei mais. Mas porquê é que já custou mais? É porque as pessoas não me respeitam, não querem, eu não gosto de brigar com ninguém, já tive vários problemas e assim... Mas tem a ver quê? Com a sua maneira de pensar? Com a sua maneira de ter opinião sobre esta local coisa? É diversas coisas que é assim, a pessoa que não tem sorte, é assim... Mas não casou, é viúvo, senhor? Não, infelizmente não me casei. Sim, senhor. Não me casei, não. Tipo, exatamente, foi uma opção. Não foi uma opção. Não vou dizer porque não foi uma opção, que eu tive aqui a tratar dos meus sonhos depois. Exatamente. Ele faleceu faz agora 12 anos, faltava 6 meses para 100 anos. Epa. Teve 11 meses chegado e acamado ali numa cama e eu fazia comida para ele. Estou a fazer comida, minha mãe desde faleceu há 22. Faleceu primeiro. E ela ficou mal da coluna, ficou sempre a fazer comida, eu comecei a fazer comidas para casa. Já percebi. Está a perceber? Já percebi. Foi uma vida sacrificada. Foi um apoio à família. Uma vida sacrificada. Não tive sorte de me casar, não tive sorte, os empregos que eram não tinha coisa para me desenrascar. Não havia uma estabilidade para trabalhava na gestiva, nos navios, como devia navios. Exatamente. Pois tinha terras. Terras, faltava uma quarta para cinco, qualquer terra, quatro sarrasos brilhantes, com a cavala que podava, fazia tudo. E na altura cheguei a vender vinho para o bolso, que não tinha vinho muito bom, de cheiro. E já que este também era bom. Exatamente. E voltando um bocadinho atrás, quer saber também da pesca, a moção de poeira, estamos descanso. A gente dava peixe a toda a gente, ajudava a varar, depois já que veio o guincho, para varar os barcos. Mas na altura não era com guincho, era sem guincho. Para mim isso ainda. Era os barcos tudo fechados para lá dentro. Com aquelas talas de madeira que se faziam para eles escorregarem ali. Aqueles postas, então os postas e aquelas três coisas. E mesmo a terra não havia maquinaria cá hoje em dia, era tudo à mão. Tudo à mão. Já que vejo os tratores, já que vejo essas coisas, não é agora. Arrepende-se de alguma coisa que tenha feito ou sempre aquilo que fez? Consciência? Eu vou lhe dizer, arrepende do banco que fiz. Porque há muitas das pessoas não merecem que a gente faça bem a elas. Isso arrepende-me. Hoje não fazia bem a outras pessoas.
Mas na altura que o fez, fiz e faço, continuo a fazer sempre. Quando diz que não faço, mas continuo a fazer sempre. Bom, estou a perceber. E eu, como é que passa o seu tempo hoje em dia? Vendo, distraio-me, compro o jornal, tenho um jornal, às vezes compro a televisão, distraio-me aí, coisas assim. É um homem que tem clube ou não gosta de futebol? Gosta, um bocadinho mais do que ainda sou daqueles de onde se morreu. Não pode saber, Estou aqui. Exatamente, como é que vê a situação do nosso país? Um governo... Péssimo, estúpido. Um governo... maioria e eu vou dizer que estou farto de palhaçadas. Farto. Assino uma lei, passa de coisa, uma vez dizem, olha, a gente vai fazer isso, os outros cortam. Depois a seguir vem outros, faz uma lei, e já esse partido corta, isso não é nada. Não há uma estabilidade na... Não há nada, o nosso país nesse planejamento não vai. Comecei a trabalhar com 14 anos e eles agora estudam até 18 anos, se estão em erro, não é? Verdade. Estudam, eu vejo rapazes mal criados e estúpidos, que é uma coisa muito séria, não respeitem velhos, não respeitem ninguém, é as neiras, é fazer porcarias aí por todos os quantos. O meu tempo não era tanto assim. O que é que foi o 25 de Abril? Foi bom ou foi Para mim foi uma alegria. Aquelas músicas, como é que dizer, de... Intervenção. De Zeca Afonso e outros assim. E é para as terras com aquelas músicas nos ouvidos, do rádio e tudo. Exatamente. Foi... Valeu a pena 25 de Abril? Eu ouvi sempre, tinha o rádio, ouvi sempre a voz da liberdade que era feita na Angola. É, quer dizer, eu não falava mal do governo que estava, mas estes também há 40 e tal anos não estão feitos, não vão para as linhas que deviam ser. Então não pensam de miséria, mas já lhe disse. Há outros rapazes que trabalham dias de dia, a gente tem pensão de 600, 500, 10, e assim. Eu não sou barreiro. Isso é. Eu não sou barreiro. Estou a ver. Mas é uma justiça. Não há um equilíbrio na sociedade. É que consegue, não é? Aqui, 138 euros, eu sei de um rapaz que mora aqui embaixo, ele tem 60 anos, ganha 150 euros de pensão só. E há uma coisa, 150 euros não dá para pagar a luz e o gás, não dá para nada. Não dá para nada. Eles fazem grandes bandeiras, vão aumentar os pensionistas. Aumentaram, mas cortaram. Eu estava a ganhar mais que 200, agora estão 214, não sei, eu tinha. Sim, cortaram para depois funcionar. Depois dar o subsídio natal. Mas acha que aquele dinheiro fazia mais falta mensalmente? Mensalmente, depois. O ano passado não era este ano. Quer dizer, direita, esquerda e centro. Eu era da esquerda, sou da esquerda, mas não com esses sistemas. Eu não estou a gostar nada dos nossos políticos, nada do sistema político. Isto não é democracia. Eles ganharam milhares e milhares de contos, de euros. Exatamente. E damos eras a povos trabalhar uma coisa. Acho que é justo que isso. Eu não acho justo, porque para pronto, e são programas, e são às vezes acolhimentos que são feitos de gente que vem do exterior. Mas não quero. Desculpe, que vem interromper. Tem que ser criadas condições para albergar estas pessoas, mas sou contra certas coisas. Eu, quando fui para Lisboa, voltando um bocadinho atrás, sentimos quase, não sei se foi o estado do Sporting, se foi o estado da Luz, que eu vim viver futebol. Do Munch, claro, do Munch. Exatamente. Eu senti-me chocado que casas pequenas, estavas metade desta sala, feitas de madeira e folheta, coisa que nunca tinha aqui na nossa terceira, não tinha, em 1973. Ei, pantos de sujo, mãe. Eu vim para cá em 74. Eu não havia. Depois é que veio a Revolução. Quando vi o 74, estava já a trabalhar aqui no hospital. Pois é, e trabalhei nas terras, nunca parei. Parei com 63 anos. As terras eu que fazia praticamente tudo. Ele tem aquela casa nova que fizeram ali, que é da junta de freguesia, que são três alqueires e meio de terra. Está ali aquele prédio incluído. É bastante. Uma rapariga que mora aqui embaixo, fazia com moedas de contato e liduinho, que é a coisa. Ela fazia uma alqueira e fazia a parte de baixo, três alqueires e meio de terra. Tinha vinho só das paredes. Eram os outros, estou sabendo que tinha um trator. Ainda apanhei ali e meteu as vacas, abriu os ruecos para botar as batatas, semear as coisas. E o rosto era tudo com enxadinho. Era durinho. E tinha os outros arrasos. Esse é 2,5, um de meio alqueiro e um alqueiro de 3 quartos. Os outros ali, tem duas casas lá agora. Por isso, assim, às vezes vinha cansado de trabalhar para as terras e para o resto, como se fiquei só com a saída da estiva, já não sei em que ano que saí. Fui só para as terras e o calhou a panela para os ouriços para pescar. Já percebi. Como se despoja, depois ia para o mar, depois ter companhias. Ah, eu tinha barcos grandes,
Ele tinha grandes e pequenos, agora tem medidas de lanchinhas, que tinham nada, os marrons vão para a praia. Está percebendo? E às vezes não é cansado, quando a maré está seca, quando a maré está calma, sossegada, que era bom para parar o Ulisses. Ah. Se não tiver respingar, só o mar, saltear, é difícil de apanhar o Ulisses, mas apanhava um calhau. E os Ulisses, depois vendia-se os Ulisses? Os Ulisses é para pescar, para não eslavar, para apanhar... Pena para os reis e verdugos. Ah, que eu não sabia. Sabia disso? Ainda não sabia. Eu andei no mar, mas uma palha, da sério, tentando um charro, já sei, um padrinho juro que é o sogro do Boca Negra, no mar. Dizer, remos, arremar como é daqui, olha pequeno, olha grande, era. Ali é bastante o mar, cheguei a pescar ali, olha da minha, para o resto fiquei só a tratar nas terras, e era bastante. Faltava uma quarta para cinco alqueires de terra, é muito terreno. E vi um, pronto, o senhor tem aqui na sua hortazinha, aqui ao pé de casa, umas ervinhas de chá, gosta de um alecrimzinho, de uma cidreira, faz chá regularmente com essas ervas? Faz, mas aconselho não misturar o alecrim e a coisa ruda, é que já cambiaram ali a ruda. Cambiaram a ruda? É ferver a água e depois é cortar dentro. Deitar dentro. Ah, não, fervei na parede, já percebi. Percebeu-se deitar qualquer coisa, tira ali um pé grande da ruda, queimar-me. Ah. Sendo que é mentira, mas é verdade. Agora tem diversos. Já percebi. Alguém que levou e queimou, tomou chá, não se deve queimar. Ah. E a ruda que disse... Está fazendo na feitura de chá em si, não é? Depois da água está fervida que se mete a erva dentro. Mas todos os chás que se faz... Aquele chá da ruda é bom para... Para a azia. Ah, que engraçado. E para os nervos. Ah, que engraçado. O chá de salva que ainda está na guaranada ali, com uma sobrinha, na pescada daqui. E por acaso, salva ofereceram um homenzinho dos biscoitos? Dizem que cura sete doenças. Ah, que engraçado. Estão ali agora, estão ali alecrim, gosto de alecrim. Também muito bom. Muito dá bom. Um sabor muito bom, muito bom. Agora tem ali os pés pecados, que é aqui... Tempo de baixo, se ouvir aquele portal que está ali de madeira, sei. Eu fiz mais uma sobrinha com o tempo aqui de baixo, queima-me tudo. Queima-me uma salsa, queima-me as couves, o hortelão que está ali, queima-me tudo. Casa de mar, é verdade. Aquele portãozinho tal de cachete, que estamos agora este verão, coisa disso. Era para fazer aqui mais abaixo nos botes, coisa e tal. Para ver se portões. Estás do tempo aqui do sul. Sim, senhor. Estamos assim em casa do senhor Basílio. O senhor vai misturar-nos aí mais alguma coisa? Temos ali aquele barquinho que foi feito. O barquinho é feito por um rapaz aqui embaixo do refugo. O nosso sobrinho depois já que pintou, aqui é Manuel. São coisas que lembram a sua vida, de há uns anos atrás. Não me dá saudades. Não dá saudades nenhuma. Não me dá saudades, só nos Santos Poais, mais nada. Mais nada, a vida que era... Mas eu vou arrematar o rosto. Arremate para a gente também concluir a nossa conversa. Se tem uma volta um bocadinho atrás desta lupa, o Santos e Silva, cortou-me. Vim aqui à minha casa, falei com mais ou menos aqui a conversar. Pois é. Na altura eles deram um suplemento, o governo fez. Esse que está agora, os socialistas que fizeram essa lei, mandam um suplemento de pensão sobre a pensão de miséria que me tinham. E fico retoado duas vezes. E agora estou a receber agora desde fevereiro. São mais 94 contos, por isso é que dá uns 300 e tal de miséria. Mas que lhe fiz bem lentamente, tenho muito tempo a 130, comecei com 130 e voltou um bocadinho atrás, 138 horas, alguma nada. Coisa. Está na vida dos meus documentos. E depois, quando saí da esquiva, comecei a pagar para a caixa da casa de povo, caixa de previdência, comecei a pagar, até não, as faturas estão a ver. Não, na caixa. A última fatura gera 4 contos e 200 escudos, é dinheiro. E vim sempre para conversar. Eu não sei se foi 8 anos ou 10 anos. Agora as do estivador da praia deitei fora, não havia deitado de fora. Foi para Lisboa. Voltando um bocadinho atrás, trabalhei nas oficinas das anos, descontava para São Miguel, para São Miguel. Só me apareceu 5 anos, todos os 5 anos a meter nós ver aqueles garotos. Já percebi. Eles iam buscar todos os meses lá em cima da oficina e metemos foi na oficina. Só fizeram desconto de metade do tempo. Eles já ficaram com o dinheiro. Exatamente. A perceber o que é que Deus agora veio o senhor a sofrer com a reforma, não aparece aquele desconto. Pois, não desconto. Ah, sim senhor. Felizmente, até mais, foi mais uma coisinha, já ajuda. Exatamente. Mas não se pode ver com 150 euros. Tive muito tempo, agora até pelo montou, como já disse. É, mas rapaz, que eu tenho pena, 150 euros já é alguma coisa. Não é nada. E vou dizer uma coisa, eu trabalhei e apanhei a água salgada. Trabalhei bastante na estiva, que ele era duro, não era brincadeira nenhuma, empurrar automóveis, bidões. E era duro, limpo, pronto. Era. Uma brincadeira, está a perceber?
A gente pensa que ia para a praia roubar. Eu não fui roubar para a praia. Trazia roupas, se os guardas fiscais deixassem trazer, naquele tempo havia necessidade, agora não, felizmente. Exatamente, agora não, é verdade. Trazia as roupas, aqueles fardos como aquele móvel está ali, maiores. Exatamente. E ia para as Áfricas. Os malandros não vinham se importavam. Já percebi. O guarda fiscal, se estivesse a deixar passar, passava. A gente dava moeda que ia ali ao bosque de Santo António, às vezes mandava tudo para trás outra vez. Sem trazer algumas coisas para a gente, cá em cima, na alfândega, não sabe onde é a alfândega, na praia, da Fiora. Não era para eles entregar os americanos, era para eles comerem. Eles a comer, trazer os colotes, algumas coisas qualquer, era para eles. Não sabia dessa coisa. E eu, pegaram comigo quase um molquete. O chefe da alfândega, um molquetezinho que ele trazia para dar adinho, umas coisas. Como comigo, que ele tinha uma cesta pequena, a cesta não era muito grande. E por isso foi difícil, que ele não havia que era para trabalhar mais. Está a perceber? Mas também, tipo, ainda fez mais linguetas de madeira e nem deu mais nada para ele. Que, exatamente. Os outros querem, olha, os outros querem, tipo, dizer, nunca mais faz, nunca mais, mas se faz pouco. É verdade, é verdade. Esse senhorzinho era o senhor Jorge, o chefe da guarda fiscal era o senhor Jorge. Assim. Vamos ver então algumas... Queres ver a casa? A minha casa? Não quero ver a casa, o senhor sabe o que é que quer mostrar. O senhor vai ver se tem alguma casa. Coisa que a gente possa registrar. Quer mais alguma coisa para ler? Tenho este, o que é que o senhor acha? Este aqui, este já lemos. Temos aqui certezas da vida. Vamos só fazer uma passagem para aqui, olha. Certezas da vida. Mas, ouvidas fictícias, como o senhor quiser, tenho esse aqui. Certezas da vida. Pronto, esse e temos aqui... Poemas de versos. É isso aqui, tem aqui poemas aqui, olha. Vidas fictícias. Basílio Soares Pereira, olha só. Ok, podemos ler uma esta poesia aqui, é? É, sim, senhor. Pode ser aqui. Quer ver estes seja da vida também é de versos. É, não, mas vamos ver. Mas é vidas fictícias. Vamos a isso. Quero ver ler as vidas fictícias. Para terminarmos aqui a nossa conversa. Vamos ver onde é que o senhor abriu. Perdão, diz, mano. Cláudia era jovem, viúva, rica e bela. Ao contrário, era pobre sua irmã Anabela, mas apesar dessas desigualdades assim então, eram pois verdadeiras amigas de grande afeição. Depois de alguns anos já de casados, Anabela e seu marido João estavam desesperados, desejando ter filhos com os outros então, mas o médico desenganou-lhes logo naquela ocasião. Anabela era estéril, que triste desilusão então, sentiu-lhe grandes desgostos daquela ocasião. Com nada na vida já se consolando, passou, pois, assim os seus últimos dias chorando. João, desesperado, não sabia o que fazer, com a cunhada Cláudia lá foi ter. E como estava bebendo, teria de acontecer, a atração os foi assim depois envolver. Mas ao fim de uns poucos anos, neste mundo depois de enganos, Cláudia, com uma amiga da sua filha ficar, precisou ir à cidade uns assuntos tratar. Ao ir o seu automóvel perto da cidade, a Cláudia teve por isso a infelicidade de vir o carro no seu bater e gravemente ferida no hospital foi-se acolher. Já na morte, já no seu doloroso sofrimento, Cláudia revelou à irmã naquele momento que a sua filha era então, pois assim o seu cunhado João. Continua a seguir, mas deixa-me ver aqui, sim, aqui, senhora, o resto. Mas que perdoasse naquela triste ocasião e também assim ao seu cunhado João, pois a sua filhinha tivesse dó, compaixão, que ficaria neste mundo sem ninguém, então. Chorando lágrimas amargas de grande emoção, Anabela perdoou a sua irmã naquela ocasião. Morteu, pois, a sua sobrina como filha a criar e ao seu marido João também perdoar. E agora, pois, esta causa que já se passou, Anabela, a riqueza da irmã Cláudia, herdou e a sobrina como filha assim ficou, vivendo com o seu marido João, que perdoou. Nesta vida, devemos sempre uns aos outros perdoar, quer sejam pessoas de família ou não, porque a doença ou desgraça está a rondar a nossa volta em toda a ocasião. Muito bom, isto vai-se dar uma dança de espada. Eu fiz isto. Eu não gosto de versos. Estes têm... Deixa-me ver quantos versos. 3, 4, 5, 6, 7... 7, 10, 11. Uma história em 4, em 11 o máximo que eu tenho é 16 versos. Eu não gosto muito de enfadar. Os meus livros não são enfadonhos. Não. Estes
Estes quatro é que leva 2 horas para ler estes quatro. E no fim... A pessoa vai começar a ler, sim, e fica continuar sempre a ler. Não gosto de muitos versos enfadar a numa coisa. As pessoas, sim senhor. Meus amigos, vamos ver o que é que o senhor Basílio tem então para nos mostrar, mesmo acabar a nossa conversa. As cabras de pão, os almoços e para as agricultura, de pescas... O seu avô materno? O avô materno, e são de 7 filhos. Ah, que engraçado. 7 filhos. Este foi para a América. Ah. E este é o meu pai. Ah, para o seu pai era alto, era bem alto. Não, é pouco mais do que eu, não era muito mais alto que eu. Isto é tudo irmãos. Oh. Este morreu agora há poucos anos, com 90 anos. Epa. Este morava ali abaixo da igreja. Oh. Que vinha a ser sogro de um rapaz, morreu há poucos anos, que era do Santa do Antônio Gordo. Este é o Matheus João, entrado o gordinho, que era dono da preguiça. Este, da preguiça. Sei, e depois sei. Ali no Luar. Este é o meu padrinho Júlio, que é o sogro ali do Boca Negra. Boca Negra. E este meu, é do Silva Pereira, jogava voltar nos Leões. Ah. Jogou no Cidade. Este Matista, eu tenho irmãos. E irmãs. Tudo isto, senhor. Guarda a sua mãe. No tempo, foi pouco tempo depois, desde a série, meu santo pai casado. Desde foi 3 meses que eles contaram. Oh. Isto é a minha avó materna, que morava ali fora na Banda Canada. Engraçado. Epa, tem anos. Este quadro tem mais de até 80 anos, talvez. Tem anos. Não sei se eles podem renovar isto. Oh. A minha prima levou para fora. Isto é o meu avô, com a peste. E embaixo tem? Embaixo tem a minha mãe e o meu pai desde a série. Ah. Este é tudo deles. Agora aqui é a irmã de minha mãe, que foi para a América, morreu na América este casal. Ah. Está percebendo?